And look at that nice good leaps. Look at the leap here and the strong dunk. This is how Stacey is going to have. So again, you see Stacey Augmon. Stacey Augmon, who slammed it home for the Chrysler. Back to Augmon. That's a great pass. The walk Stacey Augmon, um voo fantástico para o sexto. Da Universidade de Las Vegas, aí está o segundo base da equipe dos Atlanta Hawks, Stacey Augmon. Ele vai ser de facto um grande jogador. Um atleta de facto impressionante, vai ser de facto um jogador de sonho. O céu é o limite. Os ares da NBA aproximavam os momentos finais, parecia que...